Olá, pessoal, tudo bem? Nós já falamos sobre tendências na aula sobre o briefing, lembram? Hoje nós vamos entender melhor o que são tendências e como elas podem influenciar o desenvolvimento de produtos. Primeiro, vamos ao conceito. Tendências são fenômenos sociais ou tecnológicos de alto poder de impacto, cujo desenvolvimento, por vezes já em curso, indica durabilidade em horizontes temporais futuros. As tendências podem ser concebidas com base em duas abordagens, extrapolativa e exploratória. Veja a diferença entre elas. Tendências extrapolativas são aquelas que projetam no futuro os eventos verificados no passado, pressupondo situações em que há uma continuidade das tendências em curso. Uma tendência extrapolativa que influencia o design de produtos é a sustentabilidade. Esse fenômeno é tratado como tendência porque já influenciou o design de produtos, mas não está consolidado, havendo forte possibilidade de continuar influenciando o design de produtos no futuro. Tendências exploratórias concentram-se na análise dos fenômenos de mudança, tendo como foco os eventos e as ações capazes de alterar situações futuras. A ampliação do uso do home office pode ser considerada uma tendência exploratória, pois é uma mudança na forma de desempenhar atividades profissionais provocada pela pandemia de Covid-19, que tende a permanecer em diversas empresas após a pandemia. A Federação das Indústrias do Estado do Paraná realiza diversos estudos de tendências por meio de um setor chamado Observatórios. Além das tendências, os observatórios publicam estudos específicos para alguns setores. Um exemplo desses estudos chama-se Perfis Profissionais para o Futuro da Indústria. Veja de que maneira um estudo de tendências pode antecipar necessidades e se constituir numa ferramenta estratégica para ampliar a competitividade das empresas. O objetivo do estudo Perfis Profissionais para o Futuro da Indústria Paranaense é induzir a oferta de formação de perfis profissionais que tragam novas perspectivas ao desenvolvimento industrial e ao progresso da sociedade. O projeto foi desenvolvido entre 2010 e 2014, com um horizonte temporal de 2030. Apresenta conjuntos de habilidades técnicas que os indivíduos naquele momento deveriam possuir para realizar atividades que eram inexistentes ou embrionárias. Estimava-se que um único perfil, ou em alguns casos, um conjunto de perfis, poderia se constituir numa profissão. Apesar de não ter havido comunicação entre a equipe de professores do curso de expressão gráfica e a equipe dos observatórios da FIEP, o curso de expressão gráfica se constitui num perfil profissional do futuro, dentro do escopo desse projeto, por formar profissionais com inúmeras habilidades apresentadas pelo estudo. Por esta razão, a UFPR sai na frente de outras instituições, ofertando um curso inovador e que possui um mercado de trabalho amplo e promissor para os estudantes. Você percebeu como um estudo de tendências pode influenciar a sociedade atual? Apropriando-se do conteúdo desses estudos, as empresas podem desenvolver novas soluções, ganhando em competitividade pela oferta antecipada e inovadora. Vamos ver alguns exemplos de tendências apresentados pela FIEP no estudo relativo ao ano de 2021. Enquanto muitas organizações anunciam adesão definitiva ao home office, uma parcela ainda maior de empresas implementa ambientes de trabalho híbridos e flexíveis. As possibilidades de desenvolvimento de soluções passam pelo mobiliário, tanto corporativo como residencial. Além disso, acessórios como bandejas para alimentos, porta-papéis e outros complementos ao trabalho
devem facilitar a organização da casa e com pouco espaço. Tecnologias e interfaces complementam a gama de possibilidades de inovações. Tudo para manter o usuário conectado ao trabalho e às pessoas com quem ele trabalha, mesmo estando em casa. Compelido a assumir o papel de protagonista do próprio aprendizado para enfrentar os desafios de um mundo dinâmico e imprevisível, o estudante de 2021 precisa suplantar uma adversidade adicional: navegar em um oceano de informações em constante expansão. Para conduzir o aluno na torrente de conteúdos, que pode mais desnortear do que orientar, emergem os curadores educacionais. As soluções podem influenciar o mobiliário e os espaços físicos também, mas é no mundo digital que as inovações realmente podem ser mais expressivas. Além de selecionar o conteúdo relevante, o curador pode transformar um determinado conteúdo em algo mais acessível e interessante, usando recursos como modelagem, animação, realidade virtual, realidade aumentada e gamificação. Você viu como os estudos de tendência são interessantes para gerar inovação? Você deve complementar o conteúdo desse vídeo lendo o artigo de Fialkowski, Kistman e Riemann, que eu vou deixar disponível na UFPR virtual para vocês. Esse artigo também está nas referências desse vídeo. Bom, pessoal, com isso nós encerramos a aula de hoje. Nós entendemos o que são tendências e como elas podem influenciar o desenvolvimento de soluções por meio do design. As referências dessa aula serão fixadas no final desse vídeo. Até a próxima!